nasce pra fazer, vai morrer ou vai matar. Vai matar ou vai morrer. Quem nasceu, nasceu. Quem não nasceu, não nascerá. Vai matar ou vai morrer. Vai morrer ou vai matar. Uou, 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 uou. Caralho, caralho. Bo, ra. Yo, yo. Yo. 3, 2, 1. Qual é? Nego, me aplico. Nego sabe, eu multiplico. Nego sabe, eu não sou rico. Só de saúde, só de atitude. Tô com as minas, tô com os meus meninos. Eles vão ver os vídeos, os moleque do Pira, os moleque de Itaquá. Vão ver que ser artista não é só você tá na Globo e na TV. É você abrir a boca e rimar. É você entender quem tá aqui. É você ver quem vai parar pra te ouvir. Quem vai parar pra falar. Não tava brincando? Eu. Não paro, tô rimando? Eu. Faço rima de verdade na sua mente, eu tô entrando. Nossa! Tem uma aposta no jogo. Nessa daí eu tô na selinha. Amigo, vou fazer minha rima nessa daqui, já não me desligo. Você tem um globo, rimar é um jogo, nós tá na aposta. Mas pra quem tem um globo do mundo, carregar o peso nas costas. Tô nessa fita maloca, eu sei que na Globo passa na TV. Quantos que tá morrendo por causa de um SUV? Depende, se o mundo só foi em HD. Só que eu sei que as balas de peixe da polícia, mas não é mais de 3D. Não é mais de 3D. Eu vivo a vida em 4K. Isso não dá pra você entender. E é difícil você visualizar. Eu não quero ter um globo ou um celular, porque minha rima é minha janta. Eu não carrego o mundo nas minhas costas. Trabalho com a rima e eu tenho a garganta. A garganta você tem. Essa daí que é a fita. Só que quem não tem um almoço troca pela janta pra valorizar a marmita. Essa daqui é a fita. Maloqueiro, olha só que consome. Eu não tenho uma visão de 4K, não me vendi pro iPhone. Eu faço a rima, e rima até ficar rouco. Quem não tem um almoço nem a janta, vai comendo cafezinho aos poucos. Tá entendendo como que funciona? Tá ligado, você perdeu sua paz. Minha rima é meu mundo, linha do Equador, eu chamo de corte vocais. Então atravessa a linha do Equador, tá ligado, seu volosso. Quem não tem um do almoço, salva a criança do fundo do poço. Faço meu verso, ele é sóbrio. Se eu ganho essa batalha sem punch, isso é óbvio. Pô, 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 caralho, vamos fazer barulho aí. É isso, baixinha. Vamos botar barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do Barreto. Aparentemente, barulhos pra quem gostou das rimas de AJS. Vamos lá, alto pra um só. Barreto. AJS. Pede mão aí, pede mão. Mãozinha, né? Uma mão só pra quem curtiu as rimas de Barreto, certo? É mais liberdade. Uma mão só. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36. É isso. 36 mãos pro Barreto. Levanta uma mão para a JS, certo? Só quem curtiu as rimas de JS. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. É isso. Barreto 1-0 e tudo que vai, Caldeirão! Volta! É isso. E você veio pro animal ou veio pra amorçar o rolê? Não sei, vamos ver agora. Você veio pra animar ou veio pra moçar o rolê? Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? E pro rolê animar só depende de você. Vai morrer ou vai matar? Vai matar ou vai morrer? O começo da vida começa sempre bem, leve e solto, às vezes confundo. Nós já não tá preso, nós tá soltão no mundo, voando que nem passarinho. Eu saí dessas grades, eu saí dessas lives, eu saí nesse time, eu saí nesse tempo. De momento em momento eu troquei de fase, eu só rimei na base. Eles falaram que eu não rimava nada, eu disse, às vezes quase. Olha só meu amigo, tá ligado, olha só, tô no compasso igual passarinho. Eu saí do ninho pra conquistar o mundo, eu pulei do penhasco. O começo da vida começa meio estranho. Tava eu lá no hospital, o bagulho tava estranho. Eu não sei se isso é sobrenatural, mas eu sei tudo o que eu fiz. Eu sei que a rima saiu da boca. Você saiu de uma vagina pra mudar vidas e não ir atrás de outra. Tá entendendo a parada? A vida começa quando? Quando você nasce ou quando você entende a sua missão e renasce? Eu não sei se você tá entendendo, mas quando eu rimo eu tô no apetite. Eu nasci não quando minha mãe deu a luz, e sim quando eu conheço o beat. Esse aí é o pé da letra, vários faz por amor e por sentimento. Esse daí eu sinto
escrevo sem caneta. Eu sei que o mundo vai passar, o tempo é relativo, isso daí é o cometa. Só que quantos no hip hop que se perdeu pela tcheca e buceta? Acho que vários, mas do que eu posso contar? E quantos que rima por vida? Esse aí você consegue lembrar? Pra mudar sua mentalidade na sua frente. Eu não sei, mas eu rimo por mudanças de mente. Quando rima por vida, eu sigo tipo assim. Desde 2012 eu rimo por vida. Agora pergunta quem lembra de mim. A voz da rua maloca. Você tem punchline no logo, coloca no jogo e troca. Então por que que você preferiu falar do que rima por vagina? Porque você evidencia todos aqueles que rimam por vida. Você rima por vida? Legal! O Barreto chega aí e te desmembra. Quem rima por vida? Você não falou de você, nem você se lembra. É isso, votação, né? Pela forma. Marcha! Vamos lá. E aí, que lua, tá bem, tá monstro? Bem, jacaré monstro. Barulhos, barulhos pra quem gostou das rimas do AJS! Gente, barulhos pra quem gostou das rimas de Barreto! Barreto, segundo finalista, certo? Já fica aí. Alguém tem uma água aí, mano, pros moleques tomar?